Alô, você! Muito bem-vindo! Chegue mais no nosso Chega Aí, que está só começando, porque hoje é sexta-feira. Até que enfim é sexta-feira! O final de semana já está juntinho, chegando junto conosco no nosso programa. Se liga só, muitas coisas boas vão rolar hoje. É, porque a gente já programou um programa assim bem especial para você esquentar a sua sexta-feira. E olha, vamos ter aqui no nosso estúdio a banda Tirando Onda, que está comemorando de aniversário e vai estar junto com a gente aqui fazendo a festa. Além disso, nós vamos ter também o espetáculo O Baile, do Projeto Cultural Luarte. Vamos ter a banda Ventura, isso mesmo, Cover do Los Hermanos, vão estar hoje aqui junto com a gente. E já começamos o programa de hoje com o nosso Profile, que está muito especial. Produção, já estamos com tudo ok? Então vamos recebê-la. A ex-BBB e atual DJ Josi Oliveira. Olá, menina, você é tudo e muito mais. Obrigada. Por favor, seja bem-vinda ao nosso Chega Aí. Nossa, ela é bonitona demais mesmo. Chega aqui mais pertinho de mim. Josi, chegou agora, nesse instante na emissora. Chegou chegando no Chega Aí. Que bom ter você aqui junto com a gente no nosso Profile. A gente quer saber um pouco mais sobre você, da sua carreira, da sua história. E não queremos, não podia ser diferente. Já queremos começar a saber como é que você iniciou a carreira artística. Olha, eu iniciei minha carreira artística com 14 anos, quando fui participar do concurso de modelo, né? Do Elite Model Look, onde obtive a segunda colocação no nacional e o 16º lugar no concurso internacional. Olha, e bem desde novinha, né? Bem novinha. As modelos começam muito cedo, né? É verdade, tem esse critério. É, cada vez mais novas, né? Porque a carreira é curta, então... E desde então não parei mais. Aí vem o concurso do Miss Brasil. Como é que foi participar desse concurso? Olha, foi maravilhoso, assim. É uma experiência única, muito... Como que eu posso te dizer? Acho que é... É um sonho, né? É um sonho, é um sonho. Uma fantasia ao redor desse Exatamente. É uma coisa que não tem como mensurar, assim, é muito Isso bacana. Foi em 2002, né? Sim, 2002. Aí já em 2003... Aí veio o concurso, teve o Miss Universo em 2003, né? Eu fiquei em 10º lugar. Nossa. E aí participei, me inscrevi no BBB. Você tem noção que você é a 10ª mulher mais linda do mundo? Não subiu pra cabeça, não subiu pra cabeça. Não, devia, não. Porque como é que a mulher é cantada depois que ela sabe que ela é a 10ª mulher mais linda do mundo? É. Pois é, e já entrei de óculos, gente, ó. Com esses olhos maravilhosos. Foi muito bacana, assim. E aí, depois eu acabei saindo, em 2003, me inscrevendo pro BBB 3. Foi assim, no supetão, na loucura? Foi, foi, na verdade... Meio que pra experimentar? Na segunda edição, eu tava morando no Chile. E aí assisti um pedacinho do começo e depois fui pro Chile. E aí eu disse, puxa, que bacana, eu tenho vontade de participar. E acabou passando, porque não estava aqui. E aí no 3, já final do concurso, já passaria a faixa em seguida, o título. E aí eu tive a vontade, perguntei pra organização se não teria problema, né? E eles ficaram super felizes, porque seria uma ótima divulgação, né? De fato foi, né? E aí eu acabei participando e mandei, na verdade, a minha ficha de inscrição foi eu ganhando o concurso do Miss Brasil. Nossa, diferente, não, original, é diferente. Né? Tá vendo? Tem que ser assim, tem que ser uma coisa completamente... Porque eram tinha que ser 10 minutos você falando um pouco de você. Então eu achei que aquilo ali era contando um pouco de toda a minha história, né? E deu certo. Deu super, super certo. Deu tão certo que você voltou depois. Voltei depois e criou-se o perfil de Miss até então, que não existia, né? É verdade. Depois de você vieram outras, né? Você participou do 3º e da 10ª. Da 3ª e da 10ª edição. Você ainda tem contato com alguns deles que participaram junto com você? Tenho contato com algumas pessoas, não todas, porque às vezes a gente não se identifica e também toma rumos diferentes, mas a gente se encontra bastante assim em alguns eventos. Tem algumas pessoas que eu mantenho contato, com o Dourado, com o Alan. Tem umas pessoas que a gente continua. Você gostou da experiência completamente diferente, ficar confinada e câmeras? Alguma coisa você faria diferente? Alguma coisa você mudaria na sua participação? Olha, sinceramente, eu não mudaria nada. Eu não me arrependo do que eu faço. Me arrependo do que eu não faço. Boa! A gente sabe, você, pelo que a gente pode perceber, você é uma mulher, assim, muito original. Sabe, você é aquilo ali mesmo, espontânea. Espontânea, espontânea. Isso é legal. Acho que tem que ser isso. Acho que passar
verdade no que você faz. Né? Nem sempre agrada todo mundo, mas a gente continua tentando, né? Agora, como é que você já encarou essa carreira como DJ? Então, quando eu saí da décima edição, eu sempre curti música, gostava muito de balada, né? A gente viu que você era festeira. É. Gente, ela era do balacobaco. Não, gostava, sempre curti som. E desde pequena, assim, ficava sempre com meu pai, ligada em como fazia pra fazer as ligações de equipamento. Desde criança, assim. E aí, quando eu saí da décima edição, eu já tinha vontade, só que daí juntou a vontade com, não, eu realmente quero aprender. E aí comecei a ter aula particular com dois amigos que são DJs em São Paulo. E aí fui me aperfeiçoar para ver o que, se realmente eu tinha talento e daria para continuar nisso, né? E aí fui fazer. É muito difícil. Sério? Não é nada fácil. Eu fiz agora, terminei, antes de vir agora para o Maranhão, terminei meu terceiro curso de produção musical. Então, assim, tô me empenhando exclusivamente pra música. Legal, né? Porque aí você já profissionaliza. Exatamente, mesmo, porque senão, cada vez mais a gente tá evoluindo. Então, evolui tanto em equipamento como em técnicas, né? Técnicas de mixagem. Então, a gente tem que estar sempre evoluindo pra você saber e continuar, né? A gente não pode parar e nem ficar na mesmice. Tipo, aprendi, eu sei isso e vou ficar naquilo ali. Não. Então, eu fui sempre me aperfeiçoando e fazendo cursos, porque eu acho que a gente tem que estar sempre atualizado, né? O que você gosta de tocar na pista? Puxa, eu por ser da pista, eu venho da pista, eu gosto muito de tocar pra mulher, né? Lógico, tem que agradar todos os públicos, mas então por já saber o que eu acho que funciona, o que faz dançar, então meu som é bem com bastante groove, com bastante percussão, um som envolvente. Eu toco house, progressive house, vertentes de house music, né? O meu som, a minha assinatura mesmo é house feeling. Olha que legal, gente. E aproveitar pra convidar todo mundo aí que tá assistindo a gente, o nosso Chega Aí. A Josi vai estar amanhã na Candy fazendo uma participação bombástica, né? O que você está preparando para essa noite de amanhã? Olha, preparei um set muito especial, contagiante, e quero convidar toda a turma, né, que quer curtir aí uma festa muito legal, para estar com a gente lá conferindo. E você, né? Fazer o convite especial. Dançar e festa com a gente mesmo. Ah, então, inclusive, pronto. Você já esteve aqui em outras vezes, né? Aqui em São Luís. É minha ativa. Então, tô virando Ludovicense, né? Já, né? Quero me mudar de vez. É a terceira vez já que eu venho. Tive a minha primeira vez que eu vim pra tocar na Candy. A segunda vez eu fiz um evento em Santa Inês, né? E agora a terceira vez. Que eu toco hoje, inclusive, e amanhã na Candy. Eu toco hoje num evento social. Legal. E amanhã na Candy. A festa mesmo é amanhã. Muito bom, gente. Olha, obrigada, Josi, pela presença. Obrigada aqui a você. Junto com a gente. Você é linda. Obrigada. Tá namorando, tá solteiro, tá na pista? Namorando. Ah, tá vendo? A péssima mulher mais linda do mundo está namorando. Namorando. Legal, gente. E todo mundo está convidadíssimo amanhã se jogar com tudo na Candy, que a festa vai ser bem legal. Agradeço mais uma vez o Alan Freitas possibilitar a Josi vir aqui junto com a gente bater esse papo delicioso. Obrigada mais uma vez. Obrigada a vocês. Valeu. Valeu, gente. Vamos pro intervalo. Voltamos já já com muito mais. Chega aí.